Olá, estamos iniciando mais um Câmara Entrevista. No programa de hoje, vamos conversar com o secretário municipal de Desenvolvimento Econômico, Turismo e Inovação, Everton Falck. Secretário, muito obrigado por o senhor estar aqui hoje no estúdio da TV Câmara para falar um pouco mais do trabalho desenvolvido na secretaria. Matheus, eu que agradeço a Câmara de Vereadores, através da sua seu veículo de comunicação, essa oportunidade, aproveito para cumprimentar a comunidade de Santa Maria e fiquei muito feliz com o convite, que é onde a gente tem a oportunidade de fazer algumas reflexões, esclarecer alguns pontos. É natural que a comunidade não tenha todas as informações necessárias para fazer os seus juízos, os seus julgamentos, e essa é uma oportunidade que nós, enquanto poder público, administração, agradecemos, né? Penso que é muito importante, que vai contribuir muito e que nós precisamos unir Santa Maria em cima dos mesmos propósitos. Mas a união só acontece se tiver informação clara, transparente. Eu penso que o canal de vocês aqui vai contribuir muito para o nosso trabalho. Secretário, vamos iniciar a nossa conversa aqui falando sobre o Tecnoparque. Recentemente, a Câmara de Vereadores, através de uma proposição da vereadora doutora Deily Silva, né, realizou uma sessão externa no Tecnoparque, lá no Distrito Industrial. Um empresário, né, presidente da associação, né, lá que gerencia o Distrito Industrial, né, o Gabriel Trevisan, fez um relato histórico, quando ele utilizou a Tribuna Livre, relatando uma questão mais histórica de falta de investimentos naquele local, né, que existe há algumas décadas, né, e não foi uma crítica pontual ao governo A, B ou C, ele fez um relato de uma falta de investimento há algum tempo. Eu queria que o senhor falasse para o nosso telespectador o que, que a secretaria, né, que o senhor está à frente do desenvolvimento econômico, já está fazendo e está vislumbrando para realmente potencializar aquele espaço, que é um espaço, né, de desenvolvimento tecnológico tão importante para Santa Maria e para a região também. O Gabriel, que hoje nós temos uma afinidade muito grande, porque estamos trabalhando junto com a Associação do Distrito Vivo, que ele preside, que é a associação que reúne todas as empresas instaladas no Distrito Industrial. Tu bem colocou, na verdade o Gabriel fez uma contextualização histórica do Distrito Industrial de Santa Maria, que passou a ser de Santa Maria, de fato e de direito, na sua totalidade, no final do mês de outubro de 2018. Todas aquelas queixas, por que não assim dizer, que prejudicam o desenvolvimento das empresas, que o Gabriel fez, ela é justa, ela é verdadeira e ela é de, no mínimo, 4 décadas, né, desse isolamento, dessa falta de investimento. Como é que nós estamos trabalhando e como é que nós recebemos o Distrito Industrial? No governo Ieda começou a municipalização do Distrito Industrial de Santa Maria. Mas naquele momento, o processo que foi concluído foi dos lotes. E o município começou a comercializar esses lotes, que era na ordem de perto de R$40 mil, para terem uma ideia, dividido em diversas parcelas, mais de 30 vezes. E o que, que acontecia? Em cima desse valor, se constituiu um fundo, que hoje tem perto de R$1.100.000 nesse fundo. Mas olha como nós enfrentamos aí a situação. Quando nós assumimos o governo, fomos entender toda a dinâmica. Os eixos que são as ruas, que é onde existe a demanda de investimento, ainda não estavam para o Estado, para o município. Estavam ainda pertenciam ao Estado. Ao Estado, tinha uma escritura, mas não tinha um registro. O Brasil é um país que tem essa legislação que muitas vezes a gente fica impressionado, né? Você tem uma escritura de um bem, mas você não é dono de um bem até que esse processo seja finalizado num cartório de registro de imóvel. Que não foi uma coisa fácil. Por quê? Porque já não se tinha mais parte do processo. Fomos a Porto Alegre, conversamos com a Secretaria de Desenvolvimento Econômico Estadual, Patrimônio do Estado. Começamos do zero esse processo, que levou praticamente quase 2 anos de muito trabalho silencioso, que nós concluímos em outubro de 2018, agora há pouco. E por que nós optamos por esse caminho? Porque eu acredito muito que o desenvolvimento ele tem que ser sustentável. Para ser sustentável, ele tem que ter uma base muito sólida. Então, seria muito cômodo nós fazermos o que já vinha em alguns momentos sendo feito, patrolar as ruas, mas isso era insuficiente. Nós precisamos fazer intervenções, mas essas intervenções em eixos que não eram do município seria uma improbidade administrativa, seria desvio de verba. Gastar dinheiro público do município, mesmo este fundo ou de orçamento próprio do município, em eixos e ruas que não nos pertenciam. Então nós optamos sim
independente do conceito, da avaliação, determinação de governo. O prefeito Jorge tem sido muito claro nisso. É um governo que quer começar um processo de transformação na cidade e, para isso, nós temos que atacar a fisiologia do sistema. Mesmo que, por um período, a compreensão popular não seja a melhor. Mas a gente não está abdicando desta condição. Por quê? Porque nós queremos uma cidade para 50, 100 anos de prosperidade. Para isso tem que fazer o alicerce. E então, o que é que fizemos? Concluímos esse processo. A partir dali, estamos concluindo já a obra de desassoreamento do arroio. Esse desassoreamento ele é necessário para garantir licença de operação. Ele é necessário também para fazer um gasto responsável nesses eixos, porque se não chove, alaga tudo e você perde o trabalho. E os eixos hoje já são... pertence ao município. Desde o final de outubro de 2018. Mas vejam bem, as demandas são há 40 anos que elas existem, mas elas não poderiam ser enfrentadas por uma questão legal e jurídica, né? Apenas os lotes dos terrenos pertenciam ao município que ele estava mercantilizando e incentivando a instalação de novas empresas. A partir do momento que nós conseguimos vencer essa etapa, nós começamos sim a trabalhar nessas questões. Só para te teres uma ideia, em 2016 houve uma mudança da lei que nós colocamos em aplicação já em 2017, que é o quê? A doação onerosa. O que é a doação onerosa? Uma empresa, quando ela quer um lote, no passado era vendido por valores que eu entendo que eram baixos, mas aí tinha toda uma regra para isso, legal, né? E era em muitas parcelas. Quando isso acontecia, primeiro, o dinheiro entrava de forma pequena ao longo de um longo tempo. Não fazia grande impacto. Segundo, as empresas não tinham a propriedade definitiva dessas áreas, o que dificultava fazer projetos de viabilidade econômica para a busca de recursos, capital de giro e outras formas de financiamento barata e sustentável, porque era a longo prazo e só no final da escritura. Com essa mudança e com essa implementação, o que que o município faz hoje? Quando uma empresa demanda, expressa vontade de ir para o distrito, nós apresentamos as áreas e nós negociamos agora a doação onerosa. O que que é isso? Nós doamos o terreno e a contrapartida é um trabalho, é uma infraestrutura necessária para o distrito industrial. Nós já tivemos êxito numa das operações, a Prosegura está indo para lá, e nós precisávamos, para te ter uma ideia, Matheus, e aí voltando sempre a essa máxima que é a orientação de governo, que é a orientação do prefeito, do vice, e nós acreditamos muito nisso. Vamos fazer bem feito. Então nós não podemos fazer nenhum arruamento definitivo sem fazer uma execução pluviométrica. Mas para isso tem que ter um projeto. Esse projeto custava acima de 200 mil reais. Foi a contrapartida que nós pedimos pelo lote. Conseguimos êxito, a empresa nos entregou esse projeto. Esse projeto, que é topográfico e um projeto de pluviométrico, a sua execução custa 8 milhões de reais. O que que nós também, decisão de governo, nós decidimos o quê? No pequeno prazo a gente não resolve tudo, mas nós temos que dar os primeiros passos, nós temos que começar. Então qual foi a decisão? Vamos desmembrar, que agora pela orientação e a informação que eu tenho da CERU até a metade de abril está desmembrado esse projeto, que ele é 8 milhões na totalidade, ele vai ser desmembrado por eixos, o que é muito fácil de fazer agora, está em execução, e aí nós já temos de vontade também e determinação o aporte de 2 milhões de reais para fazer os dois primeiros eixos. Fazendo os dois primeiros eixos, a execução do projeto pluviométrico, nós já podemos começar a fazer o quê? O arroio desassoreado, dois eixos já em execução, o projeto pluviométrico, aí nós já podemos vir com asfaltamento. Então é isso que está acontecendo. Em 2 anos nós conseguimos fazer o que não foi feito ao longo de 40. E eu não estou aqui julgando os antecessores, mas era a estrutura do distrito. Para a comunidade ter uma ideia, todos os distritos industriais do Rio Grande do Sul são do Estado e todos enfrentam os mesmos problemas. O de Santa Maria é o primeiro a ser totalmente municipalizado. Outros distritos que tem ainda também no Estado são privados, mas público e municipal esse é o primeiro. E eu estou muito contente com o que a gente está conseguindo entregar. Não estou dizendo que quem lá está com ruas ainda sem condições, quem está lá há 30, 40, 20, 10 anos, tenha que ficar satisfeito. É óbvio que não. Claro. Né? Por isso que eu fiquei muito tranquilo ontem. As manifestações do empresário, ela foi justa, ela foi legítima e ela é verdadeira.
Né? E nós estamos trabalhando para enfrentar isso. E o que me deixou muito contente? Veio para o jogo a Casa do Povo. Né? Essa sessão ontem, ela foi uma sessão que... O que selou ontem? Selou Poder Executivo, Poder Legislativo e empreendedores juntos para resolver um problema que é... Eu não diria resolver um problema, é construir a maior oportunidade que tem Santa Maria para prosperar. Por que eu estou dizendo isso, Matheus? Como é que uma comunidade prospera? Através de retorno tributário, através de orçamento, de receita. É muito comum a gente ouvir hoje governantes falando em atacar a despesa. Isso é o mínimo necessário. E a orientação nossa de governo foi o quê? Primeiro atacou-se a despesa, agora nós temos que produzir receita. Só tem uma forma de produzir receita sem machucar uma comunidade. É produção, é trabalho. Nós temos um varejo forte, maduro, mas que ele está no topo. Né? Uhum. Eu não consigo aumentar o meu volume de varejo sem construir mais renda. Até eu vi algumas discussões aí sobre desenvolvimento econômico com empresas de varejo. Isso é uma utopia, isso não existe. O varejo transfere a renda de uma região. O que nós precisamos é exportação de serviço, de produto. Então, as indústrias de Santa Maria é a grande oportunidade, né, para que nós possamos aumentar a nossa arrecadação tributária. E essa arrecadação tributária aumentando receita, o que eu mais quero é ter despesa, mas despesas justas. Despesa para melhorar a cidade, despesa para ter mais saúde, despesa para ter mais educação, mas preciso de receita. Despesa que possa se tornar investimento totalmente, né? Mas que nessa ótica contábil é despesa, né? E eu preciso de receita para suportar ela. E essa receita só tem uma origem. Produção, porque é através da questão tributária. Só para te teres uma ideia, hoje, atualmente, a maior participação da Receita de Santa Maria é o retorno do ICM. O retorno do ICM se dá de que forma? Através do valor adicionado, que é a diferença entre o que você tem de débito e tem de crédito, ou seja, entradas de mercadorias e saídas de mercadoria. Essa conta, um quarto disso, é distribuído para os municípios. Santa Maria hoje participa com 1,16%. Por que 1,16? Porque é o tamanho do que Santa Maria contribui para o Estado. Então, o que nós precisamos? Nós precisamos uma produção industrial maior para quê? Para nós ter mais participação e esse bolo nós ter mais participação nele, nós aumentarmos a participação. E uma coisa que eu acho importante a gente colocar, que também é um trabalho silencioso da atual administração, nós estamos mapeando quem são os grandes contribuintes de ICM hoje atuando, porque muitas vezes você gasta fortunas atravessando o oceano em busca da empresa, você fica 2, 3, 4 anos e não muda a matriz econômica. O que transforma uma região forte é a sua comunidade forte. Então é óbvio que nós queremos e vamos investir muito no distrito industrial, porque o que tem que desenvolver, obviamente que nós estamos abertos a receber empresas de fora, mas nós temos que ter uma política muito forte de fortalecimento das empresas locais. Diga-se de passagem, isso foi pauta lá na campanha, foi diretriz do governo, desenvolvimento endógeno, nunca abdicando de receber investimentos, mas fomentar o comércio, a indústria e o serviço local. Então, para encerrar essa questão do Tecnoparque, a gente tratar de outras pautas, então, a prefeitura está fazendo todo esse planejamento, mas assim, tipo, a curto prazo, a expectativa ainda de melhorias da infraestrutura nos eixos, o pessoal que está lá instalado hoje vai ter que aguardar um pouquinho ainda. Não, até que não, porque já tem uma obra acontecendo. Final de março. Nós começamos a desassorear o arroio no final de fevereiro. Está quase pronta essa obra. Sim. E é uma obra complicada, né? Você transformar novamente um leito de rio em leito de rio, né? Mas por que nós começamos por esta obra? Porque essa obra, ela danificava os eixos. Como ela está quase no fim, nós já começamos, não quero agora ser preciso contigo, mas a questão de 10 dias atrás, talvez até mais, acho que foi no início de março, nós começamos a melhorar o arruamento. Porque como eu ainda não tenho o projeto pluviométrico, mas nada me impede de empedrar, compactar e deixar melhor. Mas veja bem, por que eu não fazia antes? Porque esse empedramento custa dinheiro. E essa rua, até o final de outubro, não era do município. Claro. Eu não poderia gastar energia econômica do município em algo que era do governo, estadual. E é isso que eu quero que a comunidade compreenda. Nós fizemos um trabalho muito forte
lá na fisiologia do sistema, lá na base do sistema. Porque o que era possível ser feito não era mais solução. Botar uma máquina para patrolar. Um dia não dá problema nenhum. Agora, você botar, já são mais de 60 dias, vamos pegar o desassoreamento. São praticamente já 30 dias no arruamento, com máquinas, com pessoal, com matéria-prima, numa rua que não é do município, vocês imaginam o prejuízo jurídico que seria para a administração. Nós somos responsáveis e agora estamos sendo responsáveis na forma da execução. Então eu tenho certeza que quando começarem agora os períodos de chuva, nós já vamos estar com o arruamento bem adiantado, com uma boa qualidade. Ah, é como querem? Não, vai durar no mínimo 2 anos, mas não é o que nós queremos. O que nós queremos é o projeto pluviométrico executado e começar a asfaltar. Porque o que, que acontece? Um distrito industrial também tem que ser atrativo. Uma empresa não trabalha só com a expectativa de lucro, ela também trabalha com o ambiente, ela fica motivada com um bom ambiente. Eu estou muito seguro do que estamos feito. Em alguns momentos a compreensão não é aquela que nós gostaríamos, mas nós entendemos que é pela velocidade da entrega. Mas essa velocidade ela tem sido pautada pelo quê? Pela responsabilidade do uso do recurso público. Fazer algo de forma mais concreta. Bem feito. Secretário, vamos seguir tratando de outros temas relacionados à sua pasta, mas agora vamos fazer um breve intervalo e voltamos daqui a pouquinho. Não saia daí, siga acompanhando Câmara Entrevista. Uma conversa pode transformar uma vida. Por isso, compartilhe conosco aquilo que você não divide com mais ninguém. O CVV está com um número novo. Ligue 188. A ligação é gratuita de qualquer localidade do estado. Atendimento 24 horas. Disque 188 e converse com um de nossos voluntários. CVV, Centro de Valorização da Vida. A linha que faz você seguir em frente. Dizem que os olhos são a janela da alma, então que tal aprender a cuidar da nossa visão? Se estiver passando por algum ambiente com objetos que possam atingir os olhos, não se esqueça de usar o protetor ocular. Caso algum líquido seja derramado ou espirrado nos olhos, lave-os imediatamente com bastante água limpa. Antes de comprar qualquer tipo de óculos escuros ou de grau, consulte o oftalmologista. Usar lentes que não foram prescritas pelo médico podem causar danos graves à visão. Cuidado também com maquiagens, pois algumas podem provocar alergia. Não esqueça os óculos escuros em ambientes com muita claridade. Procure o oftalmologista periodicamente. Caso sinta incômodo, dor ou ardência nos olhos, antecipe sua visita. E lembre-se, jamais use medicamentos como colírios, pomadas e outras medidas caseiras sem a orientação médica. Fique de olho na saúde da sua visão. Estamos retornando com o segundo bloco do Câmara Entrevista. Hoje, conversando com o secretário municipal de Desenvolvimento Econômico, Turismo e Inovação, Everton Falck. Secretário, no primeiro bloco a gente falou muito sobre a questão do Tecnoparque, os projetos, enfim, de realmente né, o município conseguir, a partir de agora, sendo proprietário de todo aquele empreendimento ali, começar a investir para fomentar e potencializar cada vez mais o desenvolvimento econômico de Santa Maria e com certeza isso vai reverberar para a região e para o estado do Rio Grande do Sul. Agora falando um pouco mais de ações né, da sua pasta, algo que foi bastante debatido aqui na Câmara de Vereadores, inclusive teve o apoio dos parlamentares, da oposição e da situação, foi a questão do poupa-tempo. Né? O poupa-tempo já vem funcionando há alguns meses. E eu queria saber do senhor a questão assim, ó, como funciona, para que o nosso telespectador entenda, como funciona o poupa-tempo e quantas empresas, através do poupa-tempo, já conseguiram agilizar os processos burocráticos, em que isso, em termos assim, numéricos, realmente mudou e impactou para Santa Maria, para essa questão específica? A questão de desburocratização é uma das bases para o desenvolvimento. Eu confesso para ti que quando assumimos a secretaria, o desejo era já fazer um plano de desenvolvimento econômico de Santa Maria. E aí tu te depara com
questões como essa do próprio Distrito Industrial, burocracia não concluída, uma máquina pesada, e aí, obviamente, que com a aceitação e determinação também do prefeito, vamos fazer o que tem que ser feito, ou seja, destravar a cidade. E o Poupa Tempo ele está indo bem, mas ele não é uma obra acabada. Por quê? O Poupa Tempo remete a você chegar lá em uma semana e estar com o seu alvará. No que envolve baixo e médio risco, isso está sendo possível sim, porque já agilizamos muito. Mas o Poupa Tempo está nos dando condições hoje de perceber outros ambientes, outras etapas da abertura de um negócio, de outros setores da prefeitura que nós também estamos trabalhando. Onde é que eu quero chegar? O poupa-tempo elimina a necessidade de outras etapas concluídas. Por exemplo, se é baixo risco, não precisa estar com o alvará dos bombeiros concluído. O protocolo já é documento legítimo para seguir o processo. O agendamento no poupa-tempo está dando muito certo. A gente fala poupa-tempo e lê todo o setor de alvará, mas ele corresponde hoje a 30%. O volume maior, nós já entramos desde janeiro, 400 pedidos, protocolos de alvarás, de toda a ordem. Poupa-tempo e os que não são poupa-tempo. Ah, mas é pelo tamanho do negócio? Não. Eu até tenho dito muito isso. Não é a metragem quadrada que define o grau de risco de uma atividade econômica. É a atividade propriamente. Onde é que eu quero chegar? Um restaurante é alto risco sanitário, porque envolve alimentos e envolve consumo humano. Então, se o restaurante tem 20 metros quadrados, e uma empresa de varejo tem 1.000 metros quadrados, a de varejo é baixo risco, entra pelo poupa-tempo. O restaurante, ele não é baixo risco, ele tem que ter um processo da vigilância sanitária, que por alguns momentos demora mais do que esses 15, 20 dias. Então, tem outros desdobramentos e o alvará é maior do que isso. Mas o poupa-tempo nos trouxe grandes ganhos já. O comportamento e essa relação entre cidadão e servidor melhorou violentamente. A questão em relação profissionais da área contábil, que tem sido maravilhosa junto conosco, de que forma? Apresentando sim os gargalos de forma respeitosa e nós vamos tratando eles e nos ajudando com os processos bem feitos, ouvindo orientação. Uma parte prática do Poupa Tempo que eu gosto de falar. No passado as pessoas chegavam ali e ficavam 2 horas e meia esperando para ser atendida. E era atendida. Só que ela era entendida e entregava os documentos. No final do dia tinha uma pilha alta assim, de processos que iam para o setor, para a retaguarda, porque eu digo, o problema não é entrar o processo, é sair, ele tem que ser processado. Uhum. E aí, depois de muitos dias, porque era muito volume de entrada de documentos, que ia ter uma análise, faltava um documento, vai para a gaveta, espera o contribuinte voltar, isso aí virava 6 meses de conflito, de embate sem solução. Hoje nós temos o processo de agendamento. Dos 400, eu tive 10 reclamações. De pessoal, mas eu tenho que esperar 7 dias úteis para ser atendido. Porém, hoje quem agenda na internet, que é o caminho, ele vai chegar lá no seu dia de agendado, vai ter um delay aí de 5 a 10 minutos e vai ser atendido. Só que o atendimento é outro. É um atendimento onde o servidor vai olhar toda a documentação e vai dar continuidade se está ok. Uhum. Se falta algum documento, na hora ele já fica sabendo. Não espera meio ano para descobrir isso. Esse é um ganho, assim, ó, muito forte, e eu também entendo, a sociedade se movimenta assim, aquilo que nós estamos tendo ganho e está melhorando a vida, a gente não percebe. Aquele cidadão que por um motivo ou outro está já com seus prazos vencidos e os 7 dias passa a ser uma eternidade, fica incomodado com isso, porém, eu tenho que trabalhar com estatística. Secretário, esses empreendimentos de risco menor, digamos assim, que são contemplados pelo Poupa Tempo. Antes do Poupa Tempo, quanto tempo, assim, uma média, eles demoravam para o empreendimento passar por toda a burocracia e se estabelecer? E hoje, quanto tempo demora? Tem mais ou menos essa média? Tenho. Nós trabalhávamos até 90 dias para sair um alvará. Hoje, um alvará que, a partir do momento que o cidadão é atendido, que é nesse agendamento, no máximo 7 dias... Feito online, de forma online. Faz o agendamento online, no dia que ele entrega a documentação e ele é poupa-tempo, olha, 20 dias no máximo. Já teve situação de nós entregar em menos de uma semana. O MEI nós entregar no mesmo dia. O MEI levava meses. O MEI hoje sai no mesmo dia. Isso foi outro ganho. Aquele ambiente que nós chamamos de poupa-tempo, que é um ambiente macro de alvará, tem hoje 2 servidores trabalhando e atendendo o MEI, entregando praticamente no mesmo dia. Isso levava meses. Então o ganho é muito grande. Porém,
como eu digo, é uma obra que não tem fim. Por quê? Porque a relação entre pessoas é diferente. Quem abre uma empresa hoje não é o que abre amanhã. Então essa é uma obra que tem que estar constantemente sendo reconstruída, com responsabilidade, com carinho, com humanismo. Se você entrar lá hoje, você vai perceber tudo ali foi pensado. A cor da parede para remeter uma sensação, as imagens da cidade. Porque para o cidadão e também para o servidor estar preparado emocionalmente, tem gargalos? Claro que tem. Mas eu te garanto que nós melhoramos um percentual violento. E não ficamos confortáveis com isso. Já vamos agora, segunda-feira, para o terceiro encontro de uma comissão que faz esses ajustes, que faz as instruções normativas, que não tinha. O que é uma instrução normativa? Eu tenho um decreto, mas começam a surgir situações novas. Hoje o mundo inteiro trabalha com co-work. Quem é que pensou em co-work um ano atrás? O que é um co-work? É um ambiente onde muitas empresas ocupam. Daqui um pouco uma sala, tem 5 empresas. Como é que eu dou legitimidade para isso? Tem uma comissão estudando e outra determinação nossa, não se muda a pauta sem resolver a pauta anterior. Nós temos uma pauta que nós vamos enfrentar, que é os eventos temporários, só depois de vencer essa, que eu acredito que a gente vença ela agora na próxima segunda, que é regulamentar como você dá um alvará para um co-work. Uhum. Né? Santa Maria já tem 3 ou 4 co-works. Ou seja, por isso que eu digo, a sociedade é dinâmica, a economia é dinâmica. Nós não podemos ter um poder público estático, não, a regra é essa, agora não mudo mais. Não, se tiver que mudar, a gente vai mudar. Uhum. Tudo aquilo que é preciso ser feito para garantir a segurança do cidadão que demanda produtos, garantir a estabilidade e a sobrevivência das empresas, através de nós vamos fazer. Secretário, um projeto também que a sua secretaria vem, está na pauta e está se movimentando em torno disso, é a questão do projeto Reviva Bozano, que é uma ideia de reviver, né, parte da rua. Né? Nós falamos aqui nos bastidores, antes de começar a entrevista, que todo esse processo também tem uma relação muito importante com a questão da segurança, da ocupação dos espaços públicos. Gostaria que o senhor falasse um pouquinho mais desse projeto. Na verdade, o Reviva Bozano, ele é um item dentro de um contexto maior, que a gente pode chamar até, que é um projeto que o prefeito defende, que é a recuperação do centro histórico, que envolve Rio Branco, que envolve Gari, que envolve Calçadão, que envolve Bozano. Mas o que nós pensamos? Primeiro, eu te agradeço até a oportunidade que tu citou uma coisa que é base deste governo. O lado humano é muito forte. A cidade que nós estamos pensando é cidade para pessoas. Em alguns momentos, alguns não concordam e eu tenho certeza que no médio prazo vão entender. Mas é base e orientação do prefeito. É humanismo, é a relação com as pessoas. E aí, como nós temos um grande projeto que se deseja, mas daqui um pouco você está num longo prazo do grande, mas já pode começar a trabalhar etapas menores para começar a transformação. E aí nós começamos, vocês viram há 2 semanas, a recuperação de toda Rio Branco. Nós começamos, nós temos em dezembro o projeto Reviva Bozano, que é dar mais espaço para as pessoas caminharem e curtirem o centro. Quanto mais pessoas do bem estiverem transitando no centro, menor o investimento de segurança ostensiva. Porque quem não é do bem não fica num ambiente onde tem muita gente do bem. Então, nós temos, quando é que a gente tem medo quando transita, quando tem poucas pessoas na rua? Então, nós temos que trazer as pessoas para a rua. Trazer pessoas para a rua é dar espaço para elas. É diminuir o espaço dos automóveis, sim. E tornar aquele ambiente atrativo. Atrativo. Então, o que nós pensamos? E também vestimos a sandália da humildade. Tá? Ah, por que já não alarga a calçada? Porque eu acredito muito no projeto, mas eu quero que nós, governo, precisamos que a comunidade se convença do projeto. Se porventura não se convencer, simplesmente libera o retorno dos automóveis. Que eu tenho certeza que não vai ser o que vai acontecer. Vão pedir para nós aumentar o calçadão. O nosso calçadão foi construído em 1979. A nossa população hoje cresceu violentamente. Está todo mundo confinado na mesma quadra. Passa 40 mil pessoas naquela quadra. Eu desafio alguém a lembrar o nome das empresas da segunda quadra, que não são as tradicionais que nós conhecemos desde o tempo de criança. A gente não sabe as empresas que tem ali. Por quê? Você para na ponta do calçadão, olha para baixo e só enxerga carro, não vê nem as empresas. Agora vai ser possível ver as empresas, sentar num parquilete que está sendo construído, vai ser concluído essa semana, poder descansar, poder conversar, poder caminhar, sem a preocupação do carro estar estacionado ou não. Então, o Reviva Bozano é isso. Mas aí eu já escutei, tá, mas e o calçadão? É óbvio que ninguém pensa em Bozano sem pensar calçadão.
E o time da Bozan também, eu tenho que deixar claro, era para ser colocado em prática em dezembro. Por que que não foi? Novamente, responsabilidade do governo, questão das pessoas, humanismo. Nós fomos, em dezembro e janeiro, um dos maiores volumes de chuva que a cidade já teve, que trouxe muitos danos à infraestrutura da cidade. É óbvio que eu tive a compreensão de entender que essa força do município teve que esperar. Agora nós chegamos lá e já estamos trabalhando nessa função de preparar a Bozan. Calçadão é também convencimento de governo fazer um investimento forte para um calçadão melhor para muitas décadas. Então, o que aconteceu? Você fez aquela vala enorme de ponta a ponta, que é bom que a comunidade saiba por que foi feito aquilo. Porque ali é o pluvial, né? Ali é onde sai o escoamento de água. Ao mesmo tempo que nós arrumamos o nosso, fizemos contato através da liderança do secretário Severo com todos os prédios do entorno para já corrigirem também os seus, que eram canos de mais de 30 anos, até mais. Toda essa recuperação foi feita. Aí foi tapado essa vala com concreto, que precisa e está sendo agora feito o nivelamento para garantir a trafegabilidade. Porém, o calçadão nós não vamos mais colar a lajota para daqui 2 meses, daqui 1 ano soltar a lajota. Já que nós fizemos essa obra lá na base, a ideia agora é refazer todo o piso do calçadão. É entregar para Santa Maria um calçadão novo. Eu sei que vai dar desconforto, que vai dar problema, como toda obra. E uma obra, reforma é um problema, reconstruir, retirar uma base, colocar outra base vai ser traumático. Porém, eu acredito muito, serão 60 dias aí de obra complicada, mas que garante uma cidade atualizada, contemporânea, para as pessoas, por muitas décadas para frente. Então, a previsão de conclusão dessa obra do calçadão, que também, né, gera alguma reclamação dos usuários, né? É em 60 dias, é mais não, ou menos essa previsão. Eu não quero falar os 60 dias, eu quero estabelecer etapas. A primeira etapa, e assim vale para a nossa vida pessoal. Quando a gente vai fazer uma obra, quando nós vamos fazer uma obra, a gente primeiro tem que tomar decisão. Depois a gente faz um projeto. Depois nós fizemos um orçamento. Depois entra a execução. E mesmo assim a execução vai ter um período de tapume, porque a conclusão é depois. O que aconteceu? Decisão de governo, decisão do prefeito, nós vamos mexer no centro de Santa Maria. Decisão tomada, primeira etapa vencida. Segunda etapa, projeto. Esse projeto, primeiro ali, já foi feito, concluído e até fechado. Agora, a recuperação de todo o calçadão, o IPLAN concluiu esse projeto há 15 dias atrás. Completinho o projeto. Onde é que esse projeto está hoje? Sendo orçado tecnicamente dentro da CERU, que eu acredito que nós possamos terminar agora dentro do mês de abril. Terminando esse projeto perfeitamente na parte técnica e na parte legal, o edital é muito rápido. E aí a obra ali vai ser uma obra de concreto usinado, que se chama, é uma obra muito rápida. Eu não quero falar em 60 dias. O que eu quero dizer para a comunidade é que, para mim, a obra já está andando. Porque já passamos pela decisão, já passamos pela conclusão do projeto, estamos orçando para começar a executar. Ou seja, nós estamos agora na metade da penúltima etapa para começar a última etapa, que é a execução. E seria leviandade minha, que não sou da área técnica, dizer, essa obra vai ser 30, 40 dias. Eu acredito que é uma obra muito rápida. E eu torço que até o final de abril a gente conclua todas essas questões legais de orçamento, e é importante a comunidade saber disso. Não é um orçamento onde você pega um telefone e levanta preço. Tem todo um regramento jurídico para nós termos uma licitação boa, competente em todas as suas dimensões, que não é só o menor preço, é a qualidade. Eu não sei se a comunidade tem acompanhado, hoje o asfalto está sendo colocado nessa recuperação, todos os dias é medido para ver qual é a qualidade daquele asfalto. Porque o que esse governo tem defendido e tem colocado em prática é a responsabilidade da obra. Não é uma obra que vai durar por alguns poucos anos, ela tem que ser obra que atinja o máximo da vida útil daquele material. Certo, secretário. Infelizmente, né, somos limitados pelo tempo, teríamos uma pauta bem mais extensa, vários outros temas para tratar, mas com certeza não faltarão oportunidades. Gostaria de lhe agradecer pela sua presença, muito obrigado.
e dizer que as portas da TV Câmara estão abertas aí. É, Matheus, eu quero agradecer a ti e a equipe. As pessoas não enxergam a retaguarda, mas tem muita gente com muita competência ajudando, né? E te pedir, sim, que nos chame. É uma oportunidade muito grande. E se em algum momento também tiver demandas que as pessoas possam perguntar, nós estamos para trabalhar pelo bem público. Eu sonho com essa política, uma política que a gente pense bem público. E somos servidores públicos. Servidor público serve ao público. Então é legítimo, sim, responder perguntas, é legítimo, sim, entender que em algum momento as pessoas estão insatisfeitas ou por falha nossa mesmo, ou até mesmo por incompreensão do que nós fizemos. Aqui é a oportunidade de sermos compreendidos e, como eu digo, todo mundo está sujeito a errar. A grande diferença é como você trata o erro. E eu e o governo, fico muito à vontade nisso, convivendo aí com o prefeito já trabalhando há mais de 2 anos, nós temos essa vontade do bem público e a responsabilidade de assumir os erros e os acertos. Tá certo. Mais uma vez, muito obrigado. Gostaríamos de agradecer a você pela audiência, por ter nos acompanhado até esse momento. Agradecer a equipe da TV Câmara, destacar aqui a participação dos nossos cinegrafistas, Leonardo Moretti e Robson Brilhante, também dos nossos editores Erickson e Sandro Montenegro. Muito obrigado mais uma vez e até o próximo Câmara Entrevista.